Uou, beleza, morcegos e morcegos da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso Crafting Dead. Continuação aqui dentro da prisão. E eu estou aqui com o Teixudo Doctor. Fala aí, rapá. Fala, pessoal, beleza? E eu estou aqui com o Johnny Splinter Cell. Fala, meu querido, let's embora. Show de bola. E galera, ó, no último vídeo, vocês falaram que eu tava com uma mochila maior, tá ligado? E realmente eu estava. Então eu estava com a pequenininha, eu troquei, vocês podem ver, ó. Coloquei uma grandona e coloquei meus itens aqui dentro, galera. Tá? Então eu vou guardar por enquanto aqui nesse baúzinho, espero que a gente não se perca. Mas eu acho que a cura, pelo menos, eu vou deixar aqui junto com a seringa, eu acho, e a bandagem, qualquer coisa. Só coisa que a gente realmente vai precisar naquele momento. O restante eu vou deixar aqui também, caso qualquer coisa a gente quebre a perna. E as armas eu vou deixar, beleza? Bom, é isso aí, galera. Então vamos para mais uma aventura aqui. Partiu e gol! É isso aí, galera. Vamos embora aqui, porque agora a gente tem vários pavilhões para poder ver. Ó, eu tô com a minha arminha aqui, que não é muito boa, mas de boa. Vamos lá, cara. Tô com um machadão aqui também. Pra onde que é? Pra cá? Acho que é. A gente tá continuando por aqui. Ah, galera, eu esqueci de mostrar pra vocês. Logo depois que eu finalizei o último vídeo, eu encontrei uma Samurai Sword, mano. Olha isso aqui, ó. Treta comigo pra você ver. Você é louco, cachorro, mano. Vamos lá. Aí sim. Aonde que é o pavilhão? É pra cá? É pra cá, ó. Vai lá, hashtag monta, como é que ele chama lá? Monta... Como é que chama aquela menininha lá? Samurai. A menina que usa a espada no jogo lá, cara. No jogo não, no The Walking Dead, na série. Esqueci o nome. Como é que é? Major, né? Major. Não, não é isso. Mas lembra, cara. Naomi. Não, não, que Naomi? Ah, não lembro, não, cara. Só sei que vocês sabem. É Mijorno, é assim, cara. Michonne, Michonne. É Michona, Michona. Michona, ô, Michona. Você é uma Michona. Vamos lá. Oh, espero que uma porrada só já mate esses zumbis, velho. Eu vou carcar a bala, velho. Dando um powerzinho aqui, tá feio, hein. O barulho tá intenso. Aí, garoto. Como é que faz pra recarregar a arma? Aperta R. Aqui, mano. Aqui. Toma! Eita! Ai! Um tiro. Vai, vai, volta, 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 volta. Bate! Vai, eu tô com a espada, eu tô com a espada. Nossa, a espada é hit kill, mano. Tem outra aqui, velho. Caralho! Hit kill, maluco. Vai zoando, vai. Mano, você tá pensando o quê, velho? Eu tomei um totó à toa aqui. Respeita que é a polícia, porra! É a polícia, rapaz! Chegou o Pop! Ai! Soro cacetete, mano. A coque. Como é que eu recarrego minha arma mesmo, velho? Esqueci. R. É igual o FPS mesmo. E como é que eu coloco ela na minha mão? Então, aperta E, aí tem um slot ali do lado que você bota a roupinha. Isso, exatamente. Coloquei lá. Que, eu não sei como é que chama, Keybind, sei lá. Esses lugares que você bota o atalho rápido, saca? Que você vai mudando. Ah. Coloca um vazio e aperta C. C de cachorro. C. Então tem que pôr um vazio, C. Mano. Tem que ser vazio. C. Aí o C você tira ela da mão de novo. Aí, foi. Ah, não, legal, legal. Tem uma parada massa pra tu aqui, ó. Ah, não. Ah, é? Montalvão. Toma aqui, Montalvão. O quê? O que eu ganhei? Por que não? Já tá de máscara já. É porque você já tá de máscara. Uma máscarazinha aí, ó. Opa. Pensei que você gostava mais do Montalvão do que de mim, mano. Nossa, mano, que absurdo. Oh, Night zumbi, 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 zumbi. Fecha a porta. Ah, agora também não dá pra abrir, né? Nossa, que... Olha a carinha dele, bonitão. Eu vacilei, cara. Agora eu vou dar um tiro nele. Vamos ver se dá pra dar um tiro nele. Vamos ver. Vai. Acho que não vai passar, não, hein? Mano, a gente tem que dar um jeito de... Oh, eita, passou. Caraca! Passou. Ele foi até embora, de medo de mim, velho. A gente tem que dar jeito do lado de cima da cadeia, velho. Tá cheio de coisa lá, velho. Ó, eu peguei um AK aqui, ó. Nossa, eu peguei AK. Valeu, falou. Ó, não se esqueça, cara. Aí, vocês que... Tipo, chama... bala chama os bandidos aí, mano. Como é que chama? É verdade. Zumbi. Bandido não. Zumbi, exatamente. Vamos lá, mano. Ó, dá pra ver aqui, ó. Descobri uma escada aqui, ó. Ó, os zumbis caindo aqui do céu aqui, mano. Tem zumbi aqui em cima, hein, onde eu tô. Que ai, isso, cara? Atira! Ah. Cuidado, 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 excelência! Sai! Ah! Como é que eu atiro com essa porcaria, mano? Botão direito, botão direito. Oi! Ô, oh, Teixudão, você, aí, você nem pra me avisar, Teixudo! Matei, matei. Nossa! Ó. Vou dropar essa arma aqui, velho. Quem tá sangrando aí, velho? Sou eu. Sangrando igual mulher, cara. Cara, como é que faz pra poder fazer a cura mesmo? Pega a cura? Vem cá, não. Não, você tá infectado. Vem cá, usa isso aqui, ó. Reg clean, ó. Reg clean. Eu estou infectado.
Mais bandagem aqui, ó. Bota Reclin. Calma. Deixa eu ver aqui. Como é que é? Headshots. Tá, deixa eu ver se eu consigo craftar a doença aqui. A doença, o... Agora eu estou infectado, como é que faz? Cara, eu preciso de uma seringa vazia. Como é que eu esvazio essa seringa aqui, cara, da minha eu mão? Eu tenho seringa vazia aqui comigo, cara. Ah, então toma aqui, deixa eu dar. Mas aqui, velho. Deixa eu dar, segura aqui, ó. Que você tá dançando, velho? Aqui, ó, seringa vazia aqui, ô, Montavão. Deixa eu dar aqui, ó, pega aqui. Não, deixa eu dar. Pega aqui a cura, velho. Tá, a cura eu sei, cara. Eu quero saber como é que vai pra craftar ela junto com a colocar uma do lado da outra. Aperta E, crafting, é uma do lado da outra. Ah, mas agora o vídeo já pegou. Quem pegou? Não, o Montavão pegou de volta. Aqui, ó, usa essa roupa aqui, ó, que vai te dar mais proteção, cara. Tá, primeiro eu quero saber da cura. Cadê o Monta? Fiz pra você aqui, cara. Aqui, ó. Ah, eu vou morrer! Pega logo, mano, usa! É só botar o botão direito? Isso, coloca e usa ela como se fosse bandagem. Ah, aí, agora usa essa roupa da SWAT, aí, mano. Pera aí, vamos ver. Aí, garoto. Essa aí sim, velho. Aí, mano, agora aqui. Agora aqui é o Bop, maluco. Cara, cadê a arma, e cara? E aqui? Opa, Dragon 9, galera. Agora, realmente, cara, eu tentei atirar com a minha AK e não consegui. Mas você tinha bala? Ai, caraca! Ah, porra, ela atira com o botão direito, mano. Ah, agora entendi como é que funciona, galera. É ao contrário de FPS aqui, né? Sim, É, mas peraí, cara. Eu tenho um clipe de MP5, ele não é um clipe de MP9. Tá aqui, ó, na M19. Você não deixou. Pô, cara, eu tinha 15 balas, mano. Ó. Oh, tá. Ah, rapaz, se eu apertar N, tem visão noturna mesmo? Ó, cara, que da hora, velho! MP5. É, cara, do nada sumiu. Galera. Vocês vão gostar disso aqui. Será que não tá aqui, não, Teixudão? No chão aqui, você não dropou? Não sei, mano. O que você quer, Silêncio? Não. Diga pra mim. Nossa, achei outra cura. Que bom. Pô, cura é mó bonzão, cara. Não, eu tô falando da... Meu problema, cara, é que eu tava com mais de 15 balas na minha M9, e como eu peguei uma outra M9, sumiu minhas balas. Eita. Que estranho. Bota estranho nisso. Que... Fechou. Bom, vamos ali, pegando a cura. Mano, sobe aqui que tem um pavilhão da hora aqui pra gente ver, hein. A gente arruma outra pra você, Teixudão, não tem problema, não. De boa, não. Tô de boa. Ó, gate 1, portão 1. E calma! Por aqui? Ó, achei small gate. É pra ele... Não, pra cá. Vai direto aí, isso. Vamos lá. Esqueci que não pode correr, né, senão... É, não é bom, não. Que isso aqui? Cara, só sei que minha espada tá linda, mano. Juice 9 de novo. Stanag, M9. Lava spray. Opa, cara, que é bom. Tanto. Ó, tem até chaves aqui, velho. É, Chaves. Cadê o Kiko? Que Kiko? Ó, cuidado que abrir aqui já tem zumbi, hein. Vamos aí, Teixudão. Abre pra nós aí, eu vou meter a espadada nos caras, velho. Onde? Pera aí, calma. Vou dar tipo de 12 nele. Tá. Vamos ver. Tá lá no fundo. Tá lá na frente, fundo. Ó. Ó, olha, dá headshot, ó. É, ué. Ô, AK do cão! Olha isso, mano! Olha o recoil dela, caramba, velho! E tá vindo mais zumbi, tá? É, dá tiro aqui. Ó, crossbow ali. Ó, bagulho. Nossa. Pra quebrar quando quebrar a perna. Mano, que tem item pra dar dedel aqui, cara. Ui! Boa. Esse base parte aí que eu não manjei como é que funciona isso, cara. É. Ó, Stanag aqui, ó. Aí eu vi um mais Stanag estendido ainda pra você aí. É. Vamos lá, galera. Escuta, pra eu poder bater no zumbi com uma arma do jogo, por exemplo, um machado do jogo, é só eu colocar no hotbar e bater ou tem que botar naquele inventário louco lá? É só colocar. Só colocar, né? Uma Dragon 9 que eu tava aqui, com o clipe dela. Aqui, ó. Dragon 9 clipe aqui, ó. Ô, me passa aí, porque eu já tenho outra aqui. Aqui. Cadê? Aí sim, mano. Aqui onde eu tô, mano, tá bom. Oi, me dá aí, meu lindo. Tá. Pegar outro mochila aqui. Se puder. Ó, M19 11 clipe. Ué, Militar, cadê o excelência? Vocês mudaram de roupa, sei, mano. Vocês mudaram de roupa e me confundiu. Aqui, ó. Aí. Ah, tá. Valeu, lindão. Dragon 9. Tô carregando aqui. Deixa eu ver como é que fica, galera. Ó, tá vindo um monte de zumbi aqui, hein? Cadê? Ó, eles estão na grade ali, não sei se eles passam. Ah, é verdade. Nada, mano.
Eles podiam ficar quietinhos, sempre dar um tiro na cabeça deles, um headshot bonito, mano. Ó, lá, 3, 2, 1. Oh, tá de noite, tá? É, eles não tá passando, não. Tá de noite. Que é isso aqui? Opa. Comida. Ó, que é América massa. Que da hora. Cup noodle. Tem outro. Caraca, mano. Aqui. Velho, achei um baú aqui cheio de item, cara. Pega pra nós. Ó, bolsa de sangue cheia, cara. Aí sim. Ah, sabe aquela porta dead aqui, inside? Velho. Sim. Ah, não, é aqui. É aqui. Ah. Vai estar o bicho aí, hein? Cuidado, então, hein? Então, não, mas nós estamos aqui. Lá dentro do dead inside já. Pronto, fechou. Aí. Caraca, cara. Faz o seguinte, eu vou abrir esse negócio aqui e a gente vai matar os zumbis aqui, velho. Beleza. Pode ser mesmo? Caralho, cantinho da hora, mano. Eu acho que sim. Teixudão, se liga, hein? Pode abrir aqui? Abre. Na verdade é o seguinte, eu vou abrir aqui, ó, pra dar tempo de eles... Ui. Ah, não, é só no meio, é. Só lá, acabou. Ah, não. Eu achei que ia abrir tudo. Matamos, já pronto. É, fechou. Olha lá, agora tem um portinho aqui. Eita, eu tenho uma bússola agora, mano. Você tá louco, velho. Vamos lá. Que isso? Ah, pensei que era um zumbi, cara. Ó, a gente tá indo pro oeste, cara. Tá, mas aqui não tem nada, cara. Aqui é só... Só treta. Ah, é? É. Ah. Nem rola. Cara, eu tô pegando tanto item que eu nem sei o que que é, velho. Tipo, o item já entra dentro de mim, tá ligado? Ó, opa. Cuidado que desceu alguma coisa se é zumbi. É zumbi, mano. Tá no andar de cima. Tá, né? Tá. Pô, tá. Essas bandagens no chão aqui, mano. Vocês aqui, são ó, o compasso aqui, ó. A bússola. Ai! Zumbi, zumbi, zumbi! Ah, mano! Te infectou? Infectou. Mas eu tô com. Eu preciso de uma seringa vazia agora. É, acho seringa vazia aqui. Não é problema. Deixa eu ver se eu tenho seringa vazia. Opa, large back aqui, ó. Aí sim, hein, mano. Não, não. Ai, tem, cara, seringa vazia. Como é que eu uso essa morfina aqui, galera? O problema é que se você usar a morfina, ainda assim, acho que vai perder a seringa, tá ligado? Será? Ela não fica só vazia, não? Acho que não, cara. Você tá com o Drago 9, né? Tem um pente aqui, ó. É, preciso mais é de... Tô mais interessado em seringa nesse momento. Apesar que a gente dormiu, né? Tô do lado ali. Deixa eu ver. O que eu vou fazer, ó, galera? Apareceu um zumbi aqui, ó. Ó, cara, eu olhei pra lá a hora que a gente... Ó, tem uma ambulância médica ali. Eu olhei pra lá uma hora e tinha uma pista de aeroporto, cara. Podemos ver isso depois, hein? Que loucura, velho. Cara, ai, eu preciso tomar alguma coisa, peraí. Ai, morre, zumbizeira. Ai, morre! Ó, tem miséria não, hein, velho. Vai zoando. Vai lá. Vou atrás da minha cura, mano. Você podia me ajudar. Vamos, ó, aqui. Aqui tem um negócio. Vambora. Médico, tá vendo? Aí, ó. Aí, monta. É, pois é. Tem outra aqui, ó. Pega aí. Só que eu preciso mesmo de... Ai, quebra, quebra, quebra. Seringa, cara. Vazia. Deve ter aqui dentro, cara. Olha no baú, olha no baú. Os baús não tá abrindo. Tem que abrir aqui em cima. Não. Não. Ah, não é possível que não vai ter uma seringa, nada. Ô, caramba. Vai, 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 vai. Tô procurando, vai, também, vai. Hein? Tô procurando também. Faz esse favorzão aí, mano. Opa! Show? Achei uma large backpack. Nossa, achei batata pra caramba, mano. Caramba, galera. Cadê? Onde que vai ter esse negócio, mano? Magnum. A casinha. Calma aí, tô procurando, cara. Olha lá, Teixudão. Valeu, Teixudão. Gripe. Não, ele não tá com gripe, ele tá infectado. Gripe sou eu que tô. Caramba, véi. Ah, a cenoura só ocupa o, já ocupa o slot, mano. É tosco, hein. Nossa, galera, vai. Quebra aqui. Não quero virar zumbi, mano. Caralho, que é cemitério, senhor. Esse aqui não vai ter, não, cara. Scar. É, eu tô procurando aqui na torre aqui de cima. Às vezes tem alguma coisa. Qual, cara, que seria a cor disso? Ah, vermelho. Acho que vermelho.
Vermelho, né? Vermelho. É, acho que vermelho. Cura, essas paradas tudo vermelho. Vai, vai. Vocês pegaram o tipo, a cura que tava ali? Eu tenho duas aqui. Que eu achei. Aqui. Não, que você achou, eu não peguei, não. Que eu achei uma e deixei pra vocês pegar pra me ver. Ah, tem cantinho aqui! Cantinho aqui, tem zumbis aqui. Nossa. Ai, que susto. Até tirei de susto. Ok, seringa. Ó, tem uma N19. Eu tô aqui na frente, de onde tá aquele Dead Inside. Peguei outra cura aqui. Ó, tem outra cura. Ah, que merda. O problema é a seringa, né, velho? Olha, seringuinha. Light stick e tal. Med pack agora não. Quebra, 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 quebra. Olha, eu não sei seringa. Onde é que também não, hein. Ah, poxa, que isso, cara? Quem deu tiro? É eu atirando, eu. Caramba. Ai, ai. Puta, também tô infectado também agora. Ai! Eita. Putz, cara. Lotou de zumbi aqui onde eu tô, maluco. Ah, não, cara. Ih, não. Caraca, eu desliguei aqui a piscina, o bloco C e o kitchen. Morreu, será morreu? Que foi isso? O quê? Ah, mano, tinha umas paradas aqui do gerador, você desligando aqui pra ver o que acontecia. Eu acho que eu desliguei comer, a luz, cara. Come, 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 come. Aí. Aí, galera, tem aqui, ó. Deixa eu ver, seringa. É, não. Eu não sei onde vocês estão, cara. Achei. Deixa eu ver. Não, olha lá, cara. Se tu acha um negócio de sangue. Bolsa de sangue. Como assim, cara? É o GV Excelência. É o GV Excelência. Tem aqui a chave. Como é que tira a chave? Deixa eu botar a chave aqui no teu buraquinho. Plim! Aí. Ah. Devolve aí que eu vou trollar alguém com essa porra. Nossa, que véio. Da hora, mano. Eita, porra. Não trola aí, ô, jogador. Nossa, cara, tanto de zumbi, mano. Caramba, galera. Você conseguiu algemar o zumbi? Algema ele aí. Eu acho. Ai, morre. Pura... Cuidado se ele ficar infectado como... também, mano. Já tô. Ele já tá. Eita, porra. Ó, achei mais uma cura, falta só achar. Cara. Cara, cura a gente tem um monte, né? Agora seringa que a gente sempre teve, cara. Nossa, velho. Nossa, eu tô passando um lugar aqui, tá cheio de zumbis. Também tem um negócio de blood back full. Vem cá. Zumbizinho do cão. Tem um zumbi aqui, ó. Bom, achei o colete à prova de bala, que eu vou passar pra vocês, hein. Ele vai morrer, cara. Ó, SWAT. Seringa. Ah, velho. Vou entrar no desespero. Vou começar a olhar tudo. Não, mas enquanto você estiver comendo, cara, acho que não vai ter erro não, sacou? Não, já pior que eu levei hit e a fome agora tá animal, saca? Tipo, eu acabo de comer uma carne, ela já começa a diminuir. Ó, eu achei um monte de montinho vermelho aqui. Achei clean rag, achei o zumbi aí, coisas... zumbi aí, ó. Sim. Cadê, mano? Ah, zumbi atrás também, velho. SWAT close. Não tem como usar a parada, né, mano? Isso que é estranho pra caralho. Cadê? Olha a piscina, rapaz. M240 Magazine. Ah, galera. Outro também. Caraca, quanta munição. Ó, Stanag. Oi, monta come. Isso. Olha aqui na piscina, tem um monte de coisa, ó. Tá lotado a piscina aí. Eu já tinha aberto aí, então. Ó, achei a cura de novo, cara. Ah, cara, então ele vai fazer o seguinte: vai ficar dando respawn nisso aí. Então, toda vez que ele nasceu vermelhinho, já volta lá e fica pegando até aparecer. Pode ser. Quer ver? Deixa eu não. Tipo, distancia daí pra você ver. Ah, isso aqui tá vazio, cara. Apesar, galera, que assim, nossa, minha humanidade tá embora, né? Tô quase no 1000 já. Tipo, sem humanidade. Ai! Que cagada, cara. Quase que o zumbi me pegou aqui. Aí, Teixudão, voltou ali, ó. O vermelho. O quê? O vermelhinho aqui, ó. Pega aí. Ah. Atrás de você.
Loot bag. Ok. Carne, come. Craft that you have. Hand cure. Como é que é? Will bend hand cure. Que é isso aqui? Hand cure. que é isso, mano? Que foi? Eu te algemei. Ah, olha o cara, mano. Algemando. Oi, que é isso, velho? Morre. Boa. Ah, você quer beber uma água? Ah, é, vou encher no cantinho aqui uma AK-47. Você tem que ficar um pouquinho distante aí, Johnny, pra redar o respawn nos negócios em vermelho. Excelência, do lado você aí. Nossa. Ah, ok. Ah, excelência, tem outro ali, ó, vermelhinho ali. Ah, vem cá, ó. Quem tá sem colete? Bipode. Toma aqui o coletezinho aqui, ó. Equipa o colete aqui, viadão. Nossa, galera, que agonia, mano. Que agonia, cara. Beleza, olha o zumbi do teu lado aí. Morre! Cara, eu tô começando a achar que essa seringa é outra cor, velho. Não é possível. É, vamos rodar lá dentro, cara, pra tentar achar, né? A gente achou seringa bem fácil, não achou? Lá dentro? A gente achou, mas eu não lembro a cor, cara. De repente até o branco, cara, porque seringa não é considerado grande coisa. Seringa é porcaria, exatamente. Ainda mais vazia, né? Kazubi, vem Kazubi, ó. Tchim. Isso era faquinha, malandro. Bom, galera, é o seguinte, ó, aqui nessa parte eu vou finalizar o vídeo aqui dessa forma, infectado aqui, vamos ver se eu consigo sobreviver, né, achando a seringa. Então, o próximo episódio em busca da seringa, velho, porque o negócio tá intenso, beleza? Dá um tchau aí, Teixudão. Falou, galera, valeu, vou finalizar por aqui também, a gente vê no próximo vídeo. Ó, achei um cantil, cara. Beleza, então, é isso aí, valeu, fui! Valeu, Johnny! Oh. Bom, meus queridos, valeu. Eu espero por aqui também. Um abraço pra você, um abraço pra todo mundo. E não se esqueça de apresentar o canal pra pelo menos um brother teu. E o canal da galera toda tá na descrição. Não deixe de conferir. Nos vemos no próximo vídeo. Um beijo. Fiquem com Deus. Isso aí, galera. Então, forte abraço. Não esqueça aquele apoio aí. Dicas, por favor, galera. Como é que eu utilizo essa seringa aqui? Não é possível, cara. Que não tenha jeito de fazer isso. Valeu, galera. Forte abraço e fui. É nóis.